Olá, meus amigos. Eu estou passando aqui numa estrada e achei muito interessante que nessa árvore tem dezenas de cigarras. Olha que interessante o cântico ou o canto delas. Aqui está a árvore. E tem uma cigarra aqui perto de mim, que eu gostaria muito de filmá-la. Ela está querendo começar a cantar, mas não canta, só começa e para. Vou tentar mostrá-la para vocês. Essa aqui. Tentar encostar, puxar um pouco mais. Essa daqui, ó. Gente, essa cigarra está tentando iniciar o canto, mas ela não canta. Ela fica tentando, ameaçando, ameaçando, mas não vai. Olha lá, ela começa e para. Agora aqui nessa árvore, há dezenas delas. Dezenas dessas cigarras grandes. Eu vou até ali para vocês verem. Estão voando, muitas voando ali. Estou numa subida, numa estrada de terra. E olha só. Dá dó, sabe por quê? Olha, uma, duas, três, quatro, cinco e com certeza outras mais, porque os carros matam. Tem muitas aqui, muitas. E tem um carro descendo aqui agora, eles acabam matando, né? Acabou acontecendo exatamente isso que eu falei. Ó. Levantou voo uma ali. Essa aqui, ó. Foi atropelada, mas não morreu ainda, ó. E aqui onde eu estou aqui embaixo, é como se fosse uma chuva. Estão soltando líquido e acabam olhando a gente. Ali tem uma. Ali tem duas. E ela solta um líquido, tá me molhando aqui. Aqui tem mais. Tem bastante aqui, gente, impressionante. Vou mostrar pra vocês aqui que interessante, ó. Tá vendo? Eu tenho uma tentando cantar por aqui, eu não estou vendo, mas ela não está conseguindo. Tem mais outra aqui. Caiu uma aqui atrás de mim. Acabei de escutar ela caindo. Olha aqui, ó. Ó,
Tá vendo que interessante, ó? Eu acho que deve estar acasalando, né? Só pode. Essa acabou de cair, ó. Essa acabou de cair. Muito interessante, viu? Bom, mais um registro aqui para vocês. E ali um belo de um gavião, ó. Olha só que imagem bonita. Consegui agora. Vou embora. Mais um. Esse eu vou poder gravar bem porque eu estou num lugar alto. Eu saí de onde eu estava e vim para cá. Sempre atrás da árvore. Ele desceu e parou ali, ó. Olha ele lá, ó. Levantou o voo. Agora perdi. Ah, ele estava comendo alguma coisa, gente. Olha lá ele comendo alguma coisa lá. Olha só. Oh, puxa vida, que coisa boa, ó. Olha lá, comendo, ó. Muito, muito, muito bom. Lá vem ele. Vamos ver se vai descer outra vez na árvore ou não. Sumiu. Tem um ali embaixo. Olha lá. Lá vem ele. Tá vendo que ele tá comendo, pessoal? Dá pra perceber? Desceu lá na árvore, olha lá. Olha ele comendo, ó. Opa, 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 é difícil que eu tô longe. Olha lá que bonita. Lá vai pro lado das árvores outra vez. Há muitos anos que eu não via uma formiga cortando uma folha. E a minha neta viu e agora já está no finalzinho já do seu trabalho aqui na folha. Ou seja, já vai pegar esse pedaço de folha que ela está cortando e vai levar embora. O interessante é que elas cortam lá em cima, aí cai aqui para baixo e as demais começam a levar para o formigueiro. Terminou. Terminou. Vamos ver agora o que ela vai fazer. Saiu de perto. Já tinha cortado o outro ali mais para frente. Vamos ver agora o que ela vai fazer. Pronto, pegou. Olha só. Parece que ficou uma partezinha enroscada lá ainda. Ela não sabe o que quer fazer da vida. Tem uma cigarra na cabeça do senhor. Tem o quê? Uma cigarra. Vamos ver o que ela vai fazer.
Opa, caiu. Caiu. Vai ter que voltar, né? Não, aí não vai funcionar, não. Você vai arrastar a folha inteira, é? Ah, gente, olha que força. Tá meio perdidona ali, vou deixar. Gente, se cigarra fosse uma nota de 200, eu ia sair daqui trilionário, viu? Eu tô longe daquele lugar que eu gravei aquela hora. Olha só, mais uma. Mais uma não, mais umas que eu tô escutando cair dali da árvore. Calma, que nunca ela bateu. O tempo vai se esquentar. Tico, tico. O que será que ele tá comendo? O que eu falei pra vocês aquela hora é isso aqui, quer ver, ó. Ó, ela acabou de cair, eu escutei ela caindo. Ela caiu com o talo aqui em cima, nesse momento, acabou de cair. Ela desce junto com o talo. Ali tem um outro talo, só que a outra não caiu com ela, não. Matando a fome, ó. Eu tô no lugar certo na hora certa, graças a Deus, viu? Nosso querido Tico-Tico, né? E é resto de cigarra. Enquanto uns morrem, ele acaba dando vida para outros, né? Opa! Dei uma distraída aqui. Que bom, viu, poder registrar isso para vocês, viu? Ele é bonito, né? E olha o que eu encontrei ali embaixo. O duro é aguentar essa urininha delas aqui, viu? Tem que sair daqui de baixo. Eu não sei o que elas soltam, depois vou ter que pesquisar.